Opa, fala aí galera, beleza? Sinks aqui novamente com vocês em Dark Souls 3. E bom, voltamos aqui no Oceiros, o Rei Decaído, onde derrotamos um boss. Abrimos essa porta logo atrás dele, né? E bom, é um novo local que vamos explorar, né? E tá vivo essa desgraça? Aparentemente não. E bora lá então, né, galera? Tem um tiozinho ali. E vamos passar o varal nele, né, galera? Caralho, é o Orochimaru. Caramba, até que é resistente. Morre, diabo. Ah, que pega esse maldito caminho do dragão, mano? Entendi. Escama de titanita. Agora dá pra, acho que pro local secreto lá. Acho que aqui eu tô ligado, mano. Eu tinha visto um vídeo de como pegar o o set do Artorias, se eu não me engano. Esse aqui é uma parede visível. E aqui dá um local secreto muito grande, cara. Só que, nossa, ele andou um monte, cara. Depois, acho que por aqui dá pra gente pegar sim o set do Artorias, cara. Porque eu já dei uma olhada assim de como pegar alguns sets, né? Vi até de como pegar o Ornstein, que às vezes pode ter sido em algum lugar que eu já passei. Mas do Ornstein eu acho que é muito pra frente, velho. Mas nesse local aqui dá pra gente pegar o set do Artorias. Depois eu vou fazer um vídeo separado falando só disso. Túmulos abandonados. Isso aqui é um local muito secreto, velho. Como os caras descobrem isso? Eu não sei, velho. Só sei que. Quer dizer, acho que até sei, né? Que vocês estão vendo que eu também saio pulando pra todo lado, né? Mas no vídeo que eu vi lá do cara tinha várias mensagens, tá jogando versão japonesa, então o pessoal vai, ó, parede ilusória aqui e tal, ajuda pra caramba, velho. No caso eu não tenho essa sorte aqui porque. Ó, isso aqui é onde a gente nasceu, né, cara? Não é? Basicamente isso. Túmulos aqui, a gente veio andando ali, pegou o item. É, acho que. Eita, prilo. São fortinhos, cara. 284, né? E. Ai, carai! Aumentou um pouquinho. Vou passar a vareta neles. Bate, carai! Ah, não, veneno não. Mano, olha o tamanho disso, velho. Fica muito mais da hora com ela pegando fogo, né? Anel de Estus das Cinzas. Bom, acho que recupera mais Estus, né? Acho que ele torna mais eficiente. Deve ser parecido com o que a gente pegou aqui, ó. Tanto que tá do lado, ó. Anel cinza cristalino confeccionado a partir de fragmentos. Mais pedras recuperadas com frascos de Estus das Cinzas. Tesouro apresentado à rainha de Lothric, que o guardou em um relicário no cemitério das tumbas abandonadas para que um dia um inacesso pudesse se beneficiar do seu uso. Que não é o nosso caso, né? Se você for maguinho ou clériguinho ou qualquer outra coisa que use bastante pontos de PF aí, prato feito. Mentira, de pontos de Fox, né? Então vamos lá. Cadê? Eu acho que até o gringo que. No vídeo que eu vi, acho que ele tava até com varal também. Era ulti katana, não lembro. Mas era uma katana também. Oh, caramba, hein? Ó! Oh. Eita, preola! Que é forte! Mano, tô meio bosta pra isso aqui agora, né? Uou! Sangrando! Senhor, velho! Tá, acho melhor na defesa. Tentei contra-ataque, não deu.
Mano, que saco. Cara, essa porcaria tá ignorando minha defesa, mano. Que cacete. Tá defendendo mesmo assim, tomando... Puta que pariu, nada... Tá ruim que não possa piorar em Dark Souls, né? Mano, eu tava defendendo mesmo assim, tava tomando muito dano, cara. Que elemento será que tá nessa arma aí, cara? Que desgraça, véi. Interessante, interessante. Tem que tomar cuidado com esses maluquinhos aí. Bom, pelo menos estamos perto, né, cara? Vou fazer o teste de novo, cara. Achei isso muito esquisito. Ah, não. Acho que, sei lá, pegou nas costas, então. Toma! Seu desgraça. Oh, caramba! Que alcance, hein? Lazarento. Tem outro pra cá, né? Ah, pegou nos cachorros também. Opa, valeu, mano. Os cachorros iam atrapalhar mesmo. Ai, cacete. Toma. Olha o exame, olha o exame. Aí, finalmente. Toma. Delícia, cara. Sim, uma morte honrada pra ele. Foda, né, esse jogo, cara. Você dá as costas, o maluco tá vivo, né, meu? Ah, não. Sai daqui, seus vira-lata, pro gueto. Ai, vou morrer. Os cachorros, tá ligado? Cachorro aqui tá tunado, né? Estamos voltando, né, cara? No mesmo esquema. Até porque... Bom, não vou falar que o final do vídeo é onde o cara consegue o set lá. Meio... Um lugar meio suspeito. Estranho, até. Se não me engano, seguindo por aqui, a gente enfrentou aquele cristal lizard gigante, né? Pedaço de titanita. Muy bueno, muy bueno. Será que tem outro? Ó. Como esse varal é... Frágil, né, cara? Nossa, tem dois dessa vez, tá ligado? Vixe. E devem estar mais fortes, né? Até que nem tanto. Mas tô achando que deve ter alguma pegadinha do malandro aqui, velho. Tá tudo muito escuro. Vou esperar ele vir pra cá. Ô, oh, caramba, tentando focar nele, só me ferro. Isso aí, irmão. Acho que só tinha esses dois bichos aqui mesmo pra gente pegar essas escamas. Estão tendo muitas, né, cara? Não sei se eu upo a espada do abismo lá. Quer dizer, mais ou menos, né, dos vigilantes do abismo. Porque ela é mais lenta, né, como vocês viram e tal. Aqui é esquema, mas ela é muito louca, né? Mas tem que usar sem escudo. Vocês viram como eu apanhei pra caramba, apesar dela ser muito foda, eu sou muito noob. Então, não deu, né? Mas dá pra gente upar um monte ela, deixar ela muito forte. Ai, cachorro. É, aqui tinha umas mensagenzinhas e tal, tipo, dando, ensinando, né? Os macetes do jogo.
Só que o cara andou pra caramba, galera, pra caramba mesmo. E eu não sei aonde exatamente como que a gente vai chegar lá. Então, só vou explorando o local, né? Só explorando pra ver o que que a gente acha aqui. Acorda! Dessa vez não tá em cima do bagulho. Ah, ainda tem um bicho aqui, caramba. Que da hora, bênção oculta. Opa, achei que tivesse aqui. Dessa vez tem mais bicho, não tinha dois aqui, né? Errou. Oh, da onde? Oh, carai! Ó, recuperou, né, safado? Você acha que vai ficar defendendo aí? Nossa, quase milão aí de dano, hein? Não foi muito bom. Seguir firme e forte aqui. Não achei nenhum item. Opa. Esses malucos só fez eu gastar estes, tá, né? Droga. Tem que tomar mais cuidado, né? Eu sei, mas enfim, né? Então aqui vai ter o boss de novo, né? Que bacana. Vamos ver se dessa vez eu não morro pra ele. Talvez não precisa tirar nada. Ai. Nossa, ele tá com a defesa muito alta, velho. Porra. Nossa, minha espada tá quebrando, velho. Essa katana aqui é foda, hein? Não vou conseguir reparar ela aqui. Eu tirei do atalho o bagulho de reparar a arma, tá? Uou. Eita, preula. Cara, esse chute dele sempre me pega. Nossa, que coisa chata isso. Espadinha, por favor, aguenta. Já era. E morri. Ai, ai. Será que ela aguenta um embate completo contra ele, cara? Acho que sim, né? Se tiver do zero, mas.
Não tinha um bonfire perto dele, não. Agora que a gente vai ter que voltar ali. Sair correndo que nem doido, mas eu vou. Vou colocar a lâmina negra, velho. É, realmente não tem um bonfire aqui, né, cara? Não acredito. Caramba, velho. Os caras safados, tá vendo? Nunca mó bifada da gente. Bom, em vez de usar estes, vou. Queima brasas! Olha só, mano. Esse cara é muito pilantra, tá aí. Tinha que matar os outros dois assassinos lá também, das lâminas duplas, né? Ih, chegamos! Ó, mano. Você ia bater do outro lado, safado. Essa bicudinha tá me matando, literalmente. Sério isso, velho? Sério que você vai me dar trabalho, mano? Então toma. Toma. E toma. Eita, que tá difícil, hein, velho? Por que que você não era assim no começo do jogo mesmo? Caramba! Que parada é essa, velho? Ô, mano! Ah, eu tinha desviado, mano. Ô. Porra. Vamos distanciar aqui para respirar um pouco. Impressionante como cai nesse chute, mas a única abertura, basicamente, uma das únicas que a gente tem aqui pra bater nele. Nossa, isso é chato. Isso é chato. Ai, ai. Puta que pariu, mano. Agora já era. Porra, tomei um Shoryuken e uma bicuda, mano. Tekken agora até. Não, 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 não. Caralho, mano. Tomei um combo de Street Fighter cabuloso ali, até. Filha da puta, mano. Caralho. Maluco chato. É chato, mano. Ninguém gosta de você, velho. Olha esse combo, mano. Pelo amor de Deus. O Harada que sugeriu isso, aquele filho da puta. Meu Deus. Ai, como eu odeio esse chute, mano. Morre, pau no cu! Pau no cu! Ai, batalha tensa, velho. Mas beleza, de segundinha ainda tá bom, né, mano? Batalha intensa, cara. Coração, coração. 90 mil almas. Vou precisar dessas almas, cara. Custe o que custar. Oh, Gládio de Cavaleiro Negro. Puta que pariu, essa arma é muito foda, mano. Tipo, tô falando de uma arma foda. Tô falando de uma arma muito foda, cara.
Pena que, né? Gládio usado pelos cavaleiros negros que vagam pelo mundo. Arma usada para enfrentar os demônios do caos. Talvez por enfrentar inimigos maiores do que... Bom, enfim, isso aí é de sempre, né? Mas, cara, pena que... Não, na verdade, acho que posso usar, né? Deixa eu ver. É, posso, olha lá. Tem que usar com duas mãos mesmo. Nossa, essa arma é muito boa, velho. Puta que pariu. Olha isso, cara. Aqui pra fazer a rapa na galera é uma delícia, ó. Nossa, essa arma aqui, se eu puder upá-la, ficar bom, mano. O farei, cara. Sério. Essa vai ser a nossa arma de longo alcance fodida. Tá, então, vamos ver aqui. Ah, não posso perder essas almas, hein, cara, porque vai ser importante na aquisição do set. Ai, deixa eu me ajeitar aqui de novo. Ai, qual que eu tiro aqui? Acho que posso tirar esse anel, né? Tô levinho até. Tá, beleza. Aqui tinha uns inimigos, né, no começo. Mas dessa vez não. Bom, tranquilo no mamilo, então. Deixa eu só ver aqui. Ah, não, virou. Ai, droga, agora juntou os dois, fodeu. Pera aí. Aqui eu posso morrer, velho. De boa. Logo no começo. Não vou desperdiçar um anel, não. Sei lá o que, que eu ponho aqui, velho. Vai esse aqui. Não. Vai do Ravel mesmo que a gente tava usando. Tanto faz. Aqui eu, se eu morrer, de boa. Tá do lado. Meu Deus. E foi o que aconteceu. Morri, tá ligado? Bom, vou ter que defender aqui contra eles, mano. Senão tô ferrado. Que raiva. Foda-se, esses cavaleiros malditos. Tá, qual que é aqui o anel que recupera PV com ataque crítico? Vamos dar uma testadinha nele, né? Deixa eu só recuperar aqui minhas almas e imbuir a arma de fogo aqui não vale a pena, né? Afinal. Aquele ali, não sei, não vi se é cavaleiro negro ou prateado. Ih, caralho, tô sem o arco, mano. Que droga. É, tá vendo? Dano de fogo quase zero. Toma! Chega a ser apelação, né? Mas fazer o quê? Preciso passar, né, mano? Machado grande, grande machado. Nossa, 36 de força, meu Jesus. Nem é pesado o bagulho. Cadê o outro cavaleiro que tava por aqui, hein? Cadê aquele safado? Agora ele vem, né?
E sim, agora pegamos mais uma espada esplêndida do Cavaleiro Negro. Isso aí eu já mostrei, né, pra vocês. E bora lá então. Então, né, estamos aqui ao entorno de Firelink, cara. Mais um jeito esquisito, né? Ai, caralho, tem outro aqui. Isso é muito bom, velho. Recuperamos o life todinho. Anel da. Nossa, mano. Aqui é o túmulo do Artorias mesmo, cara. Porque primeiro tivemos o escudo. Agora o anel da. Ciaran. Ciaran, alguma coisa assim. Enfim, cadê? Vamos agora do leão e da vespa. Fortalece ataques críticos. Eita, nossa, hein? Que delícia de anel. Eu queria encontrar outro cavaleiro negro só pra testar. Mas. Cadê? Vamos aqui. Nossa, muito escuro tem. Meu Deus. Fragmento de espada de serpentina. O que será que eu faço com isso? Bom, mas cá está então, galera. Podemos. Wandereth him with nary a peep from the bell. Well, thou shouldst my purpose know. What can this old handmaid provide thee? Vamos conversar, né? Skirt the curse's grasp. Tarry not for long. Tis dark for now, and not a soul stirs. But remember. Fires are known to fade in quiet. Or perhaps thou'rt captive already, like the poor girl. Entendi nada. To skirt the curse, tarry not, for 'tis dark for now, and not a soul stirs. Or perhaps thou'rt cap like the poor girl. Uma pobre garota. What the fuck, mano? O que que tá acontecendo aqui, velho? Mas não importa, galera. Sete do Artorias aqui, velho. Meu Deus, é um do cavaleiro manchado pelas trevas do abismo. A borla azul crepúsculo é e sempre será úmida. Um cavaleiro derrotado deixou para trás apenas sangue de lobo. E seu legado de deveres. A Legião dos Mortos-Vivos foi formada para levar esse legado adiante. E a armadura desses vigilantes do abismo sugere o seu ineludível. Nossa, ineludível destino. Meu Deus, tô foda, né? Pra ler um português. Ai, meu Deus do céu! Sete do Artorias. E esse anel aqui? Anel cravado com o retrato de uma sacerdotisa aumenta a fé. Bom, vou levar, porque não sei, né? Me passa esses braseiros aí também. Estranho que vocês estão vendo que a chave tá aqui, né? Caraca, mano, não acredito, velho! Meu Deus! Set mais foda, mais lindo de toda a série Souls, velho. Finalmente aqui conosco. Ai, cara. Tá aí um set que eu nunca mais vou tirar aqui, velho. Ó. Tô zoando, ainda vou testar outros, mas, cara, acho que esse aqui pode ser o nosso definitivo. Ai, caramba. Eu sempre me ferro aqui nas luvas, né? Pra achar a luva correta. Ai, caramba. Nossa, cadê, velho? Ah, aqui. Eu acho. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, cara. Ah, fiquei pesado. Ah, mas por muito pouco, velho. Caramba. Só a gente trocar o escudo, basicamente. Mas na verdade, eu posso pegar o anel do Ravel. Mas aí eu fico muito leve, cara. É um desperdício, né? Acho que finalmente acho que eu vou trocar. Vou ficar com o escudo mais leve mesmo.
Genosis. Martelo de ferreiro. Caraca, isso é tipo futuro, sei lá, mano. Todo mundo morreu aqui. Eu não tô entendendo, velho. Qual é que é desse bagulho até? Tá muito estranho, velho. Será que é uma. Ah, é uma arma lá. Martelo de ouro entregue ao ferreiro do santuário Duelo do Fogo. De fogo. Pode ser usado como arma de impacto, sendo excelente para reduzir a resistência e quebrar escudos. Seu valor depende só das habilidades do ferreiro? Resistência. Faça uma prece e postura determinada, aumentando temporariamente a resistência. Vamos lá, vamos fazendo. Forjar nossas próprias armas agora. Interessante. Bom, não peguei exatamente aquela espada do Lupino, mas essa aqui é o mesmo formato, ó, né? Eita, rapaz. Ui, pesado. Mas caramba, cara. Sete do Artorias, hein, galera? Eita, cuzão. Pô, eu vou fazer um videozinho separado, né? Pra galera que não acompanha a série poder achar também, né? Canal do gringo que eu tinha visto esse vídeo, acho que é Shiraco, alguma coisa assim, cara. E, bom. Depois que eu vi basicamente que ele tinha ido num lugar que eu não tinha ido ainda, eu. Oh! Olhos da Guardiã de Fogo. What the hell, velho? Nossa, que eu não sabia, mano. Bom, isso aqui é fragmento da espada serpentina de uma fogueira que serviu ao seu propósito há muito tempo. Retorna ao conjurador a última fogueira usada para descansar ou a fogueira do santuário. O duelo do fogo pode ser usada repentinamente. Repetidamente. Nossa! Fogueiras são irreversivelmente ligadas a uma outra. As outras, retendo a sua afinidade. Então, cara, isso aqui basicamente funciona como. Fragmento de osso, só que infinito. Nossa, velho. Sai daqui, lixo. Nossa, isso aqui é puta vídeo de dica também, cara. Puta que pariu. E, bom, deixa eu ver esse negócio de olho aí, mano. Que bagaça é essa, tá ligado? Dizem seus olhos a primeira guardiã de fogo e a luz que foi perdida por todas as guardiãs do fogo vindouras. Revela as guardiãs de fogo cegas coisas que jamais deveriam ver. Caramba, velho. Mano, sério, tem algo muito errado aqui, velho. E. É estranho isso, velho, na moral. Eu não sei se é do passado, se é do futuro, se é do presente também, mas. Aqui vai ser esquisito isso aqui, hein, mano. Deve ter mais coisa errada por aqui, mano. Vamos lá. Segredo oculto. Tá, vamos lá onde aquele carinha, né? O da Utigatana estava. Será que tem algum. Tipo ele lá de novo? Pra ter a revanche. Cara, mas esse lugar é muito suspeito e essa armadura é muito linda. Puta que pariu, velho. Que armadura linda, mano. Na moral, acho que é a mais bonita de todo o jogo, né, cara? E dá pra gente pôr as cinzas aqui, ó. Aquele baixinho não tá aqui, tá? Estranho, velho. O que será que tá pegando aqui? Ai, como eu sou burro. Cara, meu Deus, como é linda essa armadura. Muito bonita, velho. Ai, meu Deus. Paga um pau. Ela, a do Ornstein também é louca demais. Bom, tem várias, né, cara? Pra vocês, essa aqui é a mais bonita de toda a série Souls, galera? Ou tem alguma outra assim que você lembra que é foda pra caralho? Eu, pra mim, essa aqui é imbatível, velho. Cara, como que eu cheguei naquela parte mesmo? Que eu já nem sei ali do olho da guardiã. Bom, mas enfim, agora vamos lá falar com aquele maluquinho da katana lá. Quer dizer, falar não, né? Ver se ele tá lá. Deixa eu ver aqui onde ficava o Patcher.
Ah, também vê parte de cima aqui, né? Essa bagulho do gigante aqui. Tá. Ó, não tem escada ali. Nem dá ação pra abrir. Bom, dá pra tentar pular ali, né, mano? Até fiz já finalmente o vídeo de dica de como vir aqui logo no começo, né? Mas. Me chato de pular ali, mano. Sou mó noob. Ui! Aqui, tipo. Aqui não dá nem pra abrir, mano. Só que a escada tá ali, cara. Será que tem algum esquema? Quero ver se dá pra subir em cima de Fire Link de novo. Ô, cacete, agulha. Tô vendo que eu não vou conseguir nunca aqui. Bom, melhor eu parar por aqui, tentar e aí eu volto. Aleluia! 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 É que tem algum item escondido aqui? Olha isso com esse char aqui, eu nem peguei aquele anel que tem aqui no fundo. Ah, olha, ainda é parede ilusória. Que coisa, não? E tem um baú fechado. E é o anel da serpente prateada. E, finalmente peguei isso. Que teve de comentário da galera falando pra eu pegar esse anel, mas. Passou-se décadas e eu não peguei. Tá aí, pronto. Peguei agora pra ver se tinha alguma coisa aqui. Mas eu queria ter ido por trás pra ver se tinha alguma coisa, o cristal, o lizard lá, essas coisas assim. Mas será que eu tento pular lá de novo? Que a gente cai atrás de onde carinha da Ultigatana ficava, né? Acho que eu vou tentar, vou lá de novo. Vamos ver se consigo de prima, se não conseguir. Fudeu. Que raiva, velho. É bem fácil, mano, mas né? Vocês estão ligados. Tem que subir o máximo que dá aqui e pular. Ah! É, tem que ir, né? Beleza, consegui aqui mais uma vez, né, pessoal? Demorei mais dessa vez do que da primeira, impressionante. E vamos ver aqui o que, que a gente acha, né, cara, na parte de trás aqui. Pelo menos tinha um bichinho lá pra gente. Olha! O cara tá morto, né, meu? Coitado. Era aqui. Cadê? Não tem o bichinho. Mas podia ter alguma surpresa aqui pra gente, né? Ia ser massa. Tá, deixa eu voltar ali então. Vamos ver se tem alguma coisa. O que, que é aquilo ali que tá no corpo do cara, né, mano? Será que é outra Ultigatana? Se for, já vou colocar logo um fogo nela. Fogo não, né? Que essa aqui. Dá pra gente ficar colocando o carro do bagulho, mas. Lâmina do caos. Eita, cuzão. Deixa eu ver, velho. Nossa, ela já tem A em destreza? Nossa, mano. Katana de origem desconhecida. O dano causado a inimigos também machuca o seu dono. Os detalhes estranhos da lâmina sugerem a natureza sinistra dessa espada amaldiçoada. É um vórtice sedutor e uma alma solitária. Efeito, ataque também causa dano ao jogador. Ixi. Eita, priola, olha. É que nem. Quem que usava uma espada doida assim também? Tem o Zoro que usava uma espada amaldiçoada, mas. Cara. Essa espada aqui tá louca, hein? Ah, mas tem um saque rápido também. Caramba, parece que, tipo, parece ser muito louca, muito foda mesmo. Ela é maior do que a Ultigatana, né? Ó, um cavaleiro. Vamos ver esse negócio de dano aí. Oh, calma aí, tio.
Nossa, olha, diminui meu life, velho. Que triste, tá ligado? Puta que pariu. Puta dano, Zé. E agora, Berg? Ai, queria chutar ele, mano. Ai, cacete. Sai. Ataque crítico eu não tomo dano pelo jeito. Olha lá, ó, meu life, velho. Oh, caralho, eu achei que tava morto já. Porra, mano. Puta espada foda, Terno. Pena que... Ó, recuperamos restos aí, por causa da nossa Covenant doida. Mas, perder life junto é muito triste, cara. Porra. É, acho que acabamos aqui, né? Uma alta descoberta, mas... Cara, o túmulo do Artorias, tava lá em Olas, né? Tipo... Muito esquisito isso aqui ser o túmulo do Artorias, né? Nada impede os caras ter ido lá pegar e ter enterrado aí no, perto do santuário, né? Quer dizer... Né, que, onde que tava o túmulo dele? Tava onde ele morreu, que a Aran ficava lá, tal, toda triste, mas... Aí tinha o bosque lá que o lobo, o Sif, cuidava também, que aí... Acho que lá era o verdadeiro túmulo dele. Só que aqueles lugares são basicamente o mesmo, só que em eras diferentes, né? Então... Sei lá, velho. Isso aqui ainda vai demorar um tempo pra gente organizar tudo, né, do jogo. Mas enfim. Ó! Oh, é a mesma fogueira até. Que loucura. Ó! Oh, né? Campeão Gundyr. E esse aqui é o Yudex Gundyr. De dia? De noite. De dia? De noite. Aqui é túmulos abandonados e aqui é o cemitério das cinzas. Bom, vamos voltar lá pra. Pra Fire Link dos dias atuais. Que eu não sei, né? Se, que loucura que tá pegando aqui, velho. Mas, bom, vamos lá, né? Após dar a luz a Ocelot, seu filho mais novo, ela desapareceu. Olha, tá falando do Ocelot ali, depois tem que ler. Eu tenho um bagulho de... Não, não tenho, tomo, já dei pra ela, né? Deixa eu ler, tava interessante o bagulho da bênção divina aqui. Água abençoada pela rainha de Lodric. A rainha de Lodric casada com o rei, com o antigo rei Oceiros. Oh, Oceiros era o rei, velho. Foi reverenciada inicialmente como a deusa da fertilidade e da generosidade. Após dar a luz a Ocelot, seu filho mais novo, ela desapareceu. Mano, a galera tá toda bem aqui. Tô entendendo mais nada até. Deixa eu ver se muda a conversa com ela. Dá os olhos da guardiã do fogo. Ixi. To thee of any curious matters. I sense that he possesseth some knowledge of a thing once most precious, almost terrible, now lost to the fire keepers. Pray tell, is it a matter of which I should be apprised? Ashen one, may I have this other thing? Cara, eu não vou dar esse olho agora não, porque tá muito suspeito ainda. Você tá vendendo o bagulho do Artorias aí? Ou nem? Ó. Ah, agora tá vendendo do doido lá, ó. Do boss que a gente acabou de derrotar. Legal. Vamos ver aqui. É um antigo de uma armadura de ferro pertencente ao campeão Gundyr. Foi inspirada em um ex-rei. Gundyr, ou campeão tardio, foi superado por um guerreiro desconhecido. Ele se tornou, então,
bainha para uma espada serpentina, na esperança de que algum dia a primeira chama seria acesa uma vez mais. Cara, tô achando que de alguma forma a gente voltou ao passado e aí. Né? Sei lá, velho. Nossa, 18, tá ligado? Peraí que eu não vou gastar ainda, não. Deixa eu ver aqui, mano. Será que. Cadê? Titanita cintilante. Essa bagaça aqui pode ficar extremamente forte, velho. Mas, tipo, não é pouco forte. Extremamente forte. Mas será que vale a pena, cara? Essa é a questão, né? Deixa eu ir upando ela aqui. Quero ver até onde vai o potencial. Nossa, rank S de destreza, mano. Puta que pariu, mano. Aí pode ficar, tipo, muito forte, cara. Eita preula, mano. Mas também o custo pesado, hein? Mas vou testar a espada amaldiçoada. Mas por enquanto ela ainda nem se comp... Ó, o bônus de escala já tá maior do que qualquer outra espada aqui, velho. Só que ainda essa aqui tá muito mais forte, né? Mas essa aí vai ficar muito mais forte do que a nossa. Caramba. Tipo, muito mais forte. Deixa eu ver o um negócio aqui. Um dia, um campeão se atrasou para as festividades, sendo recebido por um santuário sem fogo e por um sino sem badalares. Cara, tá muito esquisito. Isso aqui vai ser um dos pontos chaves da lore, acho, do jogo, hein, cara? O que aconteceu ali em Firelink? Que é bem suspeito, né? Mas do que a. Também a. A guardiã tá falando, hein, velho? A alabarda do Gandhi. Alabarda do campeão Gandhi, dada a ele junto de uma missão. Esta velha alabarda de ferro é excelente para reduzir a resistência dos inimigos. E dizem que ela não definha nem se decompõe. Nossa, então ela não estraga, velho. A duração de sua missão deve ter sido decidida desde o início. Interessante. Ah, esse aqui é o do Matador de Dragões. Ó. Opa! Parte de uma corrente de aço usada para restringir um gigante. Recebe vigor, fortitude e vitalidade, mas sofre dano adicional. Simples gigantes são relíquias da Era dos Deuses e foram muito comercializados como a mais valiosa forma de escravo. Caraca, recebe vigor, fortitude e vitalidade, cara. Nossa, mano. Vou fazer isso aqui também. Mas vamos receber dano a mais, né? Será que é muito a mais? Eis a conta. Que papo é esse, velho? Destitute of fire, a barren plain of endless darkness, a place born of betrayal. So I willed to link the fire, to paint a new vision. What is thine intent? The eyes show a world destitute of what? Cara do céu, hein? Então aqui já sabemos que vamos ter dois. Ixi. Vamos ter duas opções, né? Acendeu ou não acendeu fogo, basicamente. De novo. Mas. Ixi, cara, eu tô. Nossa, com um ponto de interrogação gigante na cabeça, cara. Vocês não fazem ideia, mano. Um negócio de olho aí, que não sei o quê. Aí, tipo, agora já vem com o papo que o Lorde da Cinza dele sabe de alguma coisa. Ai, ai. Bom, e aquele outro maluco simplesmente sumiu, né, cara? Tipo, desapareceu da face da Terra. Acho que tava o túmulo mesmo, era pra cá, né? Bom, então é isso, né, cara? Acho que
tem mais nada a ser feito aqui. Deixa eu só ver esse aí, mano. Acho que eu posso até colocar esse outro anel aí, mano. Que a gente não pode levar dano, né? Nossa, mano. Cai bastante também o bagulho, ó. Não é que nem o do Ravel, né? Mas a gente pode carregar uns pesos a mais aí. Nossa, aumenta pra caramba, velho. O Life, o Fortitude. Nossa, vai pra 30. Fecha no 30 o bagulho grande. Nossa. Ah, vou usar, mano, mas... Tô com maior medo, cara. Mó medo de tomar umas porradas muito violentas. Ah, dá até pra usar com esse escudo aqui, cara. Ainda aumenta... Olha, aumentou pra caramba o life, velho. Eita. Interessante. Ó, vamos... Tirar ele. E colocar ele só pra ter uma noção. Aumenta bastante até o life, cara. Mas... É isso aí, cara. Tem que ver o dano que a gente vai levar, né? Também, senão... Se for muito dolorido, vai ser foda. Cara, dá os olhos de guardião do fogo. Putz. Antes de fazer isso, acho que eu vou pegar meu save e... Colocar num pendrive, velho. Na moral. Cara, e agora, mano? O bagulho já fecha pra caramba ali, mas eu não sei se eu vou... ficar com... Esses pontos aí, tá ligado? Cara, tô pensando em colocar o conhecimento do Bilu, tá ligado? Sinceramente. Vou aumentar a destreza mesmo, então, vai. Aquele safadinho lá, mano. Cara, não volta, mano. Vagabundo, velho. Vou demitir ele, cara. Na moral. Vou comprar a flecha com a velha aqui mesmo. Aliás. Ah, você não tem nada a falar mesmo? Tipo, eu fui lá, te vi. Viva em outro lugar. Você é cabulosa, sabe? Tipo, essa velha aí. Ah, é, mano. Tem uns bagulho do. Pra eu comprar dele. Esqueci. Tá velho aí, mano? Não sei não, mano. Na moral. Vou comprar flash com ela mesmo, fazer o quê, né? Bom, mas é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui, então, neste vídeo. Espero que vocês tenham curtido, né, cara? Agora eu fiquei bem na dúvida mesmo. E... Acho que agora tem a biblioteca pra gente ir. Mas, nossa, que coisa linda, maravilhosa e cheirosa essa armadura, né, velho? Meu Deus do céu. É isso aí, galera. Valeu. Vejo vocês no próximo vídeo. Falou!